Fala qual foi, sejam bem-vindos ao meu canal e aqui quem fala é o God. Bom, peraí, em primeiro lugar eu quero botar. Pronto, tela cheia, obrigado, obrigado, obrigado. Beleza, como estão? Tudo nice aqui, tudo nice aqui. Começamos a minissérie de Undertale. Esse jogo que eu não, realmente eu não sei de nada, mas me indicaram aí para jogar. Infelizmente, meu amigo me prestou a conta para fazer essa merda. Não vou falar quem é, mas vocês já conhecem aí. Fala galera, beleza? Vamos botar aqui o nick. Opa, opa, opa. Vamos apagar. Deixa eu apagar aqui mais fácil. Não. Peraí, peraí, peraí. Não, não dá pra escrever. Não dá pra escrever. Vou colocar só God. Foda-se, vocês vão falar God, então. Pronto aí, ó. God, claro, tá correto. Tá no Berenice. Teve essa pequena mini história aí no começo do jogo. E eu caí no mato. Caí no mato. No meio das flores, no meio das flores. Vamos lá, vamos lá. Salve, tá salvo. Eu sou Flower. Flower é a flor, é mesmo, é? Caralho. Ah, foi que você quis, desgraça. Eu... Não sei. Meu brigue. Ah, é? Meu velho e meu ovo. Tudo pronto? Vamos lá, vamos lá. Que é isso, meu coração? Ah, tá. Aqui, eu tô mexendo aqui, ó. Level. Ah, tá. De level esse jogo. Vamos lá. Ora, love, é claro. Ah, me trollou. Não quero. Me dá love aí, bicha. Bora, essa bicha é trolladora. Vai, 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 vai. Se mexe, pega umas poder. Não pego! Não pego! Otário! Nossa, mano. Nossa, quer me trollar, viado. Ele tá com cara de caputa. Otário! Eu tenho um problema, viado. Vai. Balas? Ah... Ah, bala! Olha a bicha! Tá pistola! Ih! Sofri! Oh, desgraça! Não! Morra! Oh! Oh, filha da puta! É sério mesmo assim que acaba o jogo? Ué! Que é isso? Era voadora, a bicuda na planta. Que você? Ué? Há muito tempo que alguém viu antes. Vá, vamos lá, nas catacumbas. Vamos lá, vamos lá. Tá aqui, velho. Uma vaquinha, ela. Bicha fofa. Bem-vinda. Ah, eu sou menina. Eu sou novo lar, pequenina. Ok. Tá, vai. Oh! Entendi. Ok, pô, deixa comigo. Plau, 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 plau. Vou fingir que fui eu que abri, tá? Ok. Tem que tiver esse aqui. Você não tá me trolando também não, né? Tô confiando, hein? Ativei. Ativei. Ah, muito bom. Olha, tipo uma mãe que essa porrinha, essa. Qual o nome dela? Não sei, nem se apresentou. Ok. Como assim? Oh, legal.
Tá, vamos conversar com o boneco aqui. Peraí, gente, eu acho que o volume do jogo tá um pouquinho alto. Eu vou diminuir aqui. Calma aí. Pronto, agora acho que tá viável. Tá viável. Vamos lá. Lutar, agir. Piedade. Vamos agir. Você se depara com o boneco. Vamos agir. O boneco. Vamos conversar. Ele não parece estar a fim de conversar. Toria parece feliz com você. Ô, louco! Obrigado, obrigado. Aprendi sozinho. Vou tentar. Vamos lá. Que aconteceu? Frogit de ataque. Vamos agir. Vamos, Frogit. Vamos. Caralho, aí tem escolha, não é só conversar. Então vamos elogiar você. Frogit, você tá muito linda hoje. Olha a cara dela, meu! Olha a cara! Nossa, mano, o bicho fechou os olhos. O que tá escrito aqui? Leste. Beleza. Nossa! Fala aí. Segura aí. Ô, louco! Pera aí. Que isso? Nossa, é Bina. É hack. Não, perigoso demais por enquanto. Tá, eu nem falo. Ok. Qual é? Fala aí. Por quê? Vamos lá, vamos correr. Correr, andar, não sei, tem como correr mais que isso? Não tem. Eu acho, né? Geralmente é no shift, ou no espaço aí que corre mais. Corre, desgraça. Você se escondeu? Como assim? É, eu não cachei isso. Caraca, olha só. Me enganou, me enganou. Que isso? Nunca desconfiei. Por quê? Qual? Andar? Eu caí desse poço aqui sozinha, criatura. Tá bom. Tá bom, vou ficar aqui. Celular? Opa! Tá bom. Ok, vou ficar aqui, hein? Vou ficar aqui, eu vou sair daqui na hora. Disse pra ficar aqui. Não foi o que ela disse? Olha a minha cara de bolacha. Biscoito. Biscoito! E foi assim que, tipo, eu morri no Alien Isolation. Foi assim que foi porra nenhuma. Ah, sim, teve aquele dia lá que eu tava coisando aquelas coisas lá, coisadoras. Então, bom, eu acho que já deu, né? Tô meio entediado aqui já. Não, o que que tem aqui? Dá pra fazer alguma coisa aqui? Não dá. Vamos lá. Eu vou desobedecer ela, velho. Se eu sair daqui, eu vou desobedecer. Então é pra desobedecer. O jogo tá pedindo pra desobedecer. Quanto tempo que eu tenho que ficar aqui? Meio ano? Oi! Ah, vamos lá. Foda-se. Olha lá, olha lá. Aqui é Toriel, fala. Não! Ok, pode deixar. Voltei. Eu vou ficar aqui. Ah, tô cansado. Vamos lá de novo. Tem algo aqui brilhando, hein? Ô, louco! Vamos salvar o jogo. Ruína, pilha. Nossa, essa porra aqui salva o jogo. Quem é você? Mito se aproxima. Tá, vamos agir. Último, vamos. Ela parece um pouco triste, então vou. É, parece meio triste, então vamos consolar ela. Ô, louco! Tá, beleza. Eu vou pra cá. Porque a porta tá mais próxima aqui. O que que tem aqui? Pegue um.
Doce. Não, não quero pegar, não. Ok. Não quero doces. E você? Converse comigo. É um coelho? Vá, manda aí. Ah, tá. Piedade. Beleza, beleza, obrigado aí, ó. Nossa, aqui é muito legal, mano. Aqui nós resolve na base da conversa. Pronto, depois de várias cagadas, aqui estou eu. Uno. Opa. Tá. Não, eu não quero lutar, eu não quero lutar, gente, eu não quero lutar. Pronto, perdi o negócio só pra não fazer merda. Ô, louco! Ô, louco! Ô, louco! Ô, louco, bicho! Wishmur, vou consolar você. Tá envergonhado, eu entendo você. Tá envergonhado. Pula, pula. Pula, pula. Ui, ui, não me pega, safado. Tá, Frogit, vou te elogiar, porque você é um cara bacana. Tá, vamos lá. Oh, me pega. Tá, agora vamos poupar você. Você é bacana, bacana. O joguinho, gostei, gostei. Vamos lá, coisa é aqui. Vamos lá, parceiro. Quem disse que você pode sair empurrando por aí? Hã? Oh, quem foi que disse? Ô, louro! Vai, mexe um bocadinho, por favor. Pra ir não, viado. Pra... Isso. Ah, obrigado aí. Mas quem é você? Fala. Otaro, ô, bicho. É, ué. Não me engana não, hein? Tá ok. Ô, viado, você não vai me enganar não, hein? Beleza. Vou embora. Opa. Pode mesmo? Obrigado. Vamos salvar aqui. Bom, pessoal, o vídeo vai ficar por aqui. Eu vou fazendo isso. Certamente ele ficou um pouquinho curtinho. Mas assim mesmo, um jogo novo aqui que eu vou gravar no meu canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Dê aquele like se você gostou. Compartilhe para me dar aquela mãozinha. E eu aguardo vocês aqui. Até o próximo vídeo. Falou!